Isso aí, pessoal. Por hoje é só. E hoje eu fui na lotérica pagar boletos. Essa vida de gente grande é assim: a gente trabalha e paga boletos. Trabalha e paga boletos. E tem que ficar feliz quando consegue pagar os boletos, né? Tô aqui com os dentes cheios de comida que acabei de comer. Gente, hoje tá um calor dos infa. Um calor. Ah, cheguei toda suada aí. Almocei e agora eu vou editar esse vídeo e postar pra vocês. Aí, como eu falei, fui na lotérica pagar boleto. Depois fui tomar um frappuccino de caramelo que eu amo. Tá, porque como eu disse, tá muito calor. E sempre como eu vou lá no shopping, eu gosto de ir lá no nesse café Starbucks. Aí depois fui arrumar meu óculos, porque tinha quebrado ele. Agora está arrumado de novo, novamente. Mas ficou meio torto. Não dá pra vocês verem, mas eu sinto que tá torto. E a mulher falou que não dava pra fazer muita coisa, porque nem sei o que eu fiz com ele, mas entortou. Aí depois, quando eu puder, eu vou trocar de armação. Mas no momento é isso. Tô feliz que estou com ele de novo, que minha vista já estava doendo. E é isso, pessoal. E espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de dar o seu like pra mim saber se vocês estão gostando do vídeo, se vocês gostaram do vídeo. Se inscreve no canal pra me ajudar pra aumentar aqui a nossa família. E pra me ajudar, né, gente? Ajuda aí. Poxa, compartilha, isso é tão legal. Aquelas... E me siga no Instagram, tá? Então, um beijo e tchau, tchau.